Bem, no caso dos pedais de overdrive, é muito comum o camarada vir encher de ganho. E aí a coisa perde a graça, né? Uma coisa muito bacana de usar como boost seria você diminuir muito o seu drive e aumentar o seu output. Desde que o timbre dele não seja, não aumente tanto o volume normal, né? Então tem uma coisa muito bacana, por exemplo, na POD HD, que é o drive em 10 e o output em 80. Aí a gente tem uma mudança de volume muito pequena, com ele ligado e desligado, e um timbre muito bacana. Então fica assim, ó. Desligado, ligado. É muito bacana e fica um timbre legal, orgânico. Não fica aquela coisa digital, mega processada e tal. Então é bacana. Na GT10 tem um Blues Driver, que é, se eu não me engano, o pedalzinho chama Blues, que eu gostava muito de usar. Ele com ganho 35 mais ou menos, e o resto em flat. E ele crunchava muito bacana, com qualquer amp, né? Então essa é outra dica a respeito de pedais. Seja parcimonioso no que diz respeito ao ganho desses pedais para que você não perca a definição. No que diz respeito a amps de alto ganho, a gente precisa de procurar amps que dão conta disso e tem que saber utilizar de forma muito sábia os microfones, o distanciamento entre os microfones e a quantidade de drive. Eu acho que para alto ganho, essas são as coisas essenciais. Vou colocar aqui um Mesa Boogie, por exemplo. E ele já vem de cara com esse timbre. O que acontece? É um timbre com muito ganho, muito embolado, muito assim, aos meus ouvidos, né? Que é um timbre que depende de um certo cuidado aí. E aí esse cuidado nós vamos fazer, né? Primeira coisa, aqui ele está com o microfone condenser. Eu sempre gosto do 57, tá? É o Shure SM57, seja na GT10, na X3, na HD. Eu sempre utilizei esse microfone muito frequentemente. Se ele ficar abelhudo demais, on axis, aí eu coloco off axis, que as pedaleiras dão essa opção, né? No caso da HD, eu tenho gostado muito de colocar a distância a 50%. Isto também era uma coisa bacana, por exemplo, na GT10, que você tinha de 1 a 10 a distância. Embora na GT10 a distância seja lateral, né? Você tem o cone aqui e você está calculando quanto lateralmente esse microfone vai ser colocado. E na POD você vê a distância mesmo. Qualquer que seja das situações, eu tenho colocado 50% que ele dá uma definida legal. Então aqui é o mesmo timbre com 57 on axis a 50%. Quer dizer, ele vem com mais agudos, um pouco mais de definição. Se tiver abelhudo demais para você, aí você coloca off axis. Funciona muito bem.
Outra coisa que eu comentei é a questão do ganho. Tem gente que enche o negócio de drive e aí perde definição mesmo e depois a culpa é do simulador, né? Aqui ele vem com drive em 73. Se você reduz isso aqui para 50, ele já te dá uma definição legal. Às vezes eu gosto de dar uma dedilhada e tal para poder ver o quanto que eu estou conseguindo realmente fazer com que esse drive seja compreensível, vamos dizer assim. Que lotar o negócio de drive, você não vai conseguir escutar nem direito o que está sendo tocado. Tá? Então isso é uma dica legal. Você vai, abaixa um pouquinho o volume, vê se ele está responsivo, né? Outro tópico legal, noise gate. Nas duas pedaleiras você tem essa opção. O noise gate dá uma limpada no som se você fizer de uma forma cuidadosa, só que você corre muito risco dele perder um pouco do ataque, perder um pouco da naturalidade do timbre. Então eu tento evitar, assim, sabe, usar em última. Condição noise gate para o som ser o mais natural possível. Outra coisa, boost de high gain. Quer dizer, tem dezenas de vídeos meus com amps high gain, eu usando pedal de compressão na frente. Aí alguns caras perguntam: ah, mas por que que você está usando compressão? Por que você não usa um pedal de overdrive, etc. E no caso, eu acabo optando por compressão justamente porque eu tenho uma alteração muito pequena no timbre, então eu não quero tanto ganho mesmo, eu quero comprimir, né? Eu quero que as notas soem mais niveladas. E isso às vezes é o toque final que sua distorção precisa. Às vezes sua distorção não precisa de mais ganho. Então, por exemplo, esse Mesa Boogie aqui, eu não diria que eu precisaria de mais ganho, né? Ele já está bem com bastante ganho, talvez até um pouco demais de ganho, né? De repente, eu ainda gosto de deixar um pouco mais baixo. Eu vou colocar aqui 45 para ver se ele. Isso, se ele fica mais fraco, como ficou aqui. Então, e nesse caso, eu não quero mais ganho. Eu poderia colocar o Screamer, o mesmo que eu usei lá, e vai soar assim, ó. Só que não é ganho que eu estou buscando. Na verdade, o que eu estou buscando agora é um pouco mais de definição. Então, para isso, eu vou buscar um compressor aqui. E um compressor que seja muito discreto. Então, na GT10 você tem uma compressão que é o Light Compressor, é um preset que tem lá, que é ótimo para esse tipo de coisa. Aqui eu gosto muito do Tube Compressor. O threshold eu deixo ele em 95, às vezes em 99, eu vou colocar aqui 99, só para ele comprimir, enfim, 1% do timbre. E o level vou deixá-lo aqui em 10. Aí ele vai soar assim. Eu vou colocar a compressão em 95 só para ficar mais clara ainda a diferença. Tá? Mas é isso. Sem o compressor.
Sem o compressor fica assim. Liguei o compressor. É óbvio assim, né? O compressor comprime o timbre, mas é justamente esse tipo de compressão que às vezes é necessário um high gain. Isso te ajuda muito para solo também, né? Porque as notas vão ficar mais claras, né? Utilizando o compressor. É um recurso muito legal. E a última coisa que eu quero falar dessa série de dois vídeos é sobre o wah-wah. Assim, todo mundo critica o wah-wah de pedaleira e diz que é inferior ao pedal real e etc. E isso é fato, assim como é inferior ao timbre do ampli real, né? O seu desafio, portanto, é encontrar um wah-wah que seja equilibrado e, enfim, que funcione bem, né? Para essa sua condição. Aqui no caso, eu vou buscar um wah-wah, que na minha opinião, desde da pod X3 eu utilizava, que é o Chrome Custom, que é uma versão customizada do Vox. Então eu acho que é uma coisa, gosto bastante dele. Vamos ver aqui se ele já está funcionando. O legal é que ele é gordo e não dá aquela sobra de agudos assim. O timbre com ou sem ele muda, mas de forma gentil, né? Por exemplo, então, vou desligá-lo. Espera aí que eu tô apanhando, que são várias coisas para mexer ao mesmo tempo. Eu não coloquei o assign dele direito. Tá, esse é o timbre dele. Aliás, é o timbre sem o wah-wah. Agora vamos ligá-lo. Bem, galera, a ideia é essa. Um grande abraço. Agradeço por você ter acompanhado aqui. Espero que com essas dicas simples você tenha conseguido pegar aí algumas coisas, enfim, que sejam aplicáveis. Tá bom? Até a próxima.